quem vai começar é o Meg. Será que ele vai responder? Mas quem quer batalha boa vai gritar o quê? Sangue! Vai gritar o quê? Sangue! Em geral, como um ponto, então, e é um coral, certo? Vamos acordar, vocês acordou, caralho! Vem no UOL! É um sonho cabreiro, estudando, treinando, encostando o ano inteiro. Mas fazer o quê? Não cola só os verdadeiros. Hoje tem cordeiro em pele de lobo, em lobo em pele de cordeiro. Tio, o que tá acontecendo com a cena? Sabe, meu mano, que eu vejo aqui vários problemas. Por isso, mano, a rima é pique, é um tema. E sua mente é algema. Por isso, mano, eu provo no tema. Parça, ganhar de mim não é um dilema. Só que a diferença, mano, só que se quiser vai ser um problema. Não vai ser problema, tá solucionado. Até porque eu tenho minha alternativa. A cena tem um problema porque a cena ela é seletiva. Porém você tá ligado, parceiro, que eu vou seguir com a minha proeza. A cena é seletiva, mas não é sempre o melhor que tem a sobrevivência, que a gente sabe. E eu sei que a verdade cabe. E quem dera todos fossem um samurai ou um Jedi com sabre. Porém sabe que eu vou chegar. Por isso que eu tô no palco. Quem dera a minha rima fosse um sabre, pra matar sempre os MC falso. Você não mata MC falso. E é isso que nós aconselha. Você tem a alternativa. Eu sou gabarito da prova que você tirou nota vermelha. Essa que é a fita, a sagaz que perpetua. Só que eu não tô falando do ensino que tem da escola. Eu falo da matéria da rua. Vermelha, mas você tá ligado, você é ignorante. Minha nota é vermelha, você viu o freio. Pera, amigo, é só o meu volante, você tá ligado. Vou te matar, por isso nessa improvisação. A nota é vermelha, você viu o freio. E no final da conta eu vi você lá no chão. Me viu no chão, essa é a questão. A diferença é que eu, mano, faço a improvisação. Você me viu no chão, esse aqui é o proceder. Rimou no instrumental, eu podia estar no subsolo. Continuaria mais alto que a tua moral. Talvez, sabe por quê? Que eu tô na trajetória. Vamos falar sobre moral? Pera, deixa eu terminar a história. Tá ligado, parceiro? Eu sigo na improvisação. Pois todo lado tem uma moral. E pra toda moral tem uma missão. Pra toda moral tem uma missão. Pra toda missão tem uma moral. Só que se o meio é premeditado, eu não preciso mais ler seu final. Então, parceiro, você tem que se ligar que desde o começo da sua caminhada foi só o tropeço da caminhada de se andar. Você precisa sim, sabe? Porque você foi ignorante, sempre tem alguma coisa entre linhas. Leia o índice, seu ignorante, mas vai até o final também. Sabe por que não tô repreendendo? Leia o índice, leia o menos, e o final tem um segredo escondendo. Sobre a cena, eu não tô no telecine. Porém eu vejo na cena até um cybercrime. Sabe por quê? Eu vou no meu free. Só mostro algumas pessoas, escondem outros MC. E é foda, de fato, na situação. Me incomoda esse tipo de competição. Porque não dá, meu parceiro, né? Sem improvisação. Às vezes é muito foda pra alguém estender a mão. É, só que você também tá no meio desse enredo. Tá sendo contraditório, por isso é sem medo. Cê tá ligado que o Black Day segue soberbo. Por isso, cê sabe que o rimo é assim, segredo. Então vem falar da cena, é um problema. Não pode fazer um dilema, só que eu não treto. A diferença é que você mostra a plateia. Seus versos são soníferos, minhas rimas são soneto. É um soneto, e eu não sonego rima. E é por isso que eu tô com disciplina. Você é um soneto, suave, eu vou impactar. E a sua sanfonia, tá pronto pra orquestrar? Pronto pra orquestrar, eu tô com a chave mestra. Não esquece que dentro da minha mente já é uma orquestra. Por isso, cê sabe, esse é o talento. A minha mente é uma orquestra, minhas vozes são os argumentos. Você tem a chave mestra, cê tá crazy.
Chase. A chave mestre é uma placa-mãe. Bem-vindo ao Cyber Chase. Por isso que você vai morrer e já perdeu a briga. Eu vi que você tem o queixo rubro. Você tá verde, não é o Coringa. Não, não é o Coringa, porque eu fiz minha rima como se fosse um caminhão. Eu passei por cima, você é a placa mãe. Então é sem caô, peitou o Black. Pergunta, anotaram a placa do trator. Foi placa mãe, não faz sentido, sem estresse. Mas talvez podia ser um TDDNS. Eu não sei o que você tá falando, sem caô. Do nada ele puxou um trator. Mas e pá, meu parceiro, sem segredo. Também não entendi o que você fala, eu tô sem medo. Mas tá ligado, eu rimo no proceder. Pensa antes no seu ataque, se for uma merda, então vou fazer o quê? Deixa. Vai entrando nessa batalha aí, família. Três é seu número. Levantamos aqui com o Chase, mas o Black Jay que tá à minha esquerda. 2 opções, qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Você veio pra animar ou você veio pra mostrar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Dizendo wow, caralho, tudo pela arte. Tudo pela arte. O assunto era sobre a cena, falou de trator, eu tô na disciplina. É sobre trator, não assino com trator, pois ele esmaga, vai por cima. Cê tá ligado, parceiro? Sabe que agora eu vou impactar? Pois cuidado com tato no contrato, pois às vezes ele já pode te enganar. Eu falei de trator porque do terceiro, batalha da arte, esse é conteúdo. Por isso que hoje a ordem dos tratores não altera o viaduto. Cyberpunk, então não se esqueça. Se é cyberpunk, né, quer roda punk, cê machuca o dedo, nós bate cabeça. Tá suave, eu vou no free, eu dou meu máximo. Lá no show do Nego Max, no bate cabeça, eu não te vi. Mas tudo bem, cê tá ligado que eu vou no proceder. Nossa, que legal, puxei trator, é claro, porque tá gojada minha clichê. Você não viu, eu não bate cabeça lá no Nego Max, é saca parada. Então vai um viaduto depois, pra você ver a pegada de várias cenas. Que tá tendo aqui na minha quebrada. Se cê não conhece, eu falo uma vez por ano. Arte e cultura na quebrada. É por isso que ele fala. E por isso, mano, que eu fico puto. Tira a esperança, o verso de criança. Porra, cadê o Black Jay? Não vi adulto. Fraco demais, idiota. Fraco, ele repete. Caralho, é só isso que cê faz. Pega os meus cacos. Não, só que a plateia tá gritando. E é por isso que eu valei. Não pode esquecer que o MC que fala o que quer tem que escutar tudo aquilo que não quer também. Essa aqui é a fita, mano, sua rima explota. Quer que eu pare de falar, então pega uma agulha de crochê e costura minha boca. Não, porque eu não sou a opressão. Mas peraí que eu vou no proceder. O papo era a cena, eles estão gritando. Você fala sua merda porque vai vender? Tô te entendendo de fato. Nessa daí eu tô ligeiro. Cuidado com quem é dono do viaduto. Ele vai transformar vocês em um dinheiro. Cê tá ligado, mano, você é o moleque. Eu falo merda, merda pra dar cachê. Mendes, cadê meu cheque? Ei, essa aqui é a fita função, faço de improvisação. Santi falou, só que se merda pagasse cachê, cê ia ser meu patrão. Quem começou atacando foi o Mendes. Acho que ele foi inspirando pra ser muito barulho. Black Jay finalizou. Acho que ele foi inspirando pra ser muito barulho. Black Jay passa, mas é muito barulho escrito para o Mendes também.
repetir o número de 1 a 4. Número 1. Deixa eu ver você, pai, de 1 a 3. 2. 2 e 1, Snoop, onde quer que você esteja. 7. Eu tenho 6, 7, aí, se eu quero.